Gente, tudo bem com vocês? Hoje é domingão, a gente tá aqui, olha o que o marido tá fazendo. Tá preparando uma linguiça caseira. Eu vim mostrar pra vocês um pouquinho como que a gente faz. Aqui ele já temperou a carne, né? Colocou tocinho no meio também. Como a carne tá muito gordurosa, a gente colocou menos tocinho dessa vez, mas aí depende muito da carne. O que você colocou no tempero aí, neném? Alho, sal, soquei alho com sal, pimenta desidratada e pimenta do quintal. É a pimenta do quintal que a gente fez, né? Aquele molho. Malagueta. Colocou cominho também, não colocou? Cominho também, É, aí você pouquinho. pode colocar o que você quiser. Depois pode colocar azeitona, essas coisas. Aqui a gente considera bem mais caseira mesmo, né? Não tem muita coisa não. Aí aqui ele tá misturando. Daqui a pouco a gente vai colocar na maquininha de moer. Essa maquininha artesanal, ela não é elétrica, tá? Aí eu vou mostrar pra vocês. Barulhinho que vocês estão ouvindo aí, a panela de pressão. A gente tá cozinhando franguinho caipira ali. Hoje eu vou fazer franguinho com piqui e mandioca. Vou mostrar pra vocês também depois. A tripa, né? É a tripa de carneiro, né? É, que a gente compra aqui, né? Tem uma casa de tripa aqui, aí eles vendem. Aí é só chegar lá e falar mais ou menos o tanto que vai usar de carne, que aí já vem o tanto certo de tripa pra não ficar. Pra não perder, né? Correr o risco de perder, por mais que a gente guarde tudo, mas pode correr o risco de perder. Aí como ela vem com bastante sal, tem que dar uma lavada boa nela primeiro. Minha esposa tá aqui lavando, né? Pra tirar o sal dela. Pra começar o processo de fazer. Mas lembrando que o tempero é a gosto de vocês, tá? Aqui a gente coloca do nosso jeito aqui, porque é pra casa e tudo. Mas aí cada um tempera de um jeito, cada um acha, faz do jeito que acha melhor. Aí já lavou bem. Agora vamos aqui, ó. A maquininha tá aqui já preparada, né? Ela lembra aquelas de moer café? Aqui em casa tem uma de moer café, essa aqui já é para moer carne. Aí aqui é onde a gente vai encaixar a tripa para poder sair a carne já para montar a linguiça, tá bom? Aqui tá encaixando aí, tá vendo? Aí é assim que a gente vai fazendo, né? Puxando devagar, porque ela é bem sensível para não furar. Ela vai deslizando, vai puxando. Tá fazendo até chegar ao final. Na hora que chegar assim, eu volto com vocês. Aí, aqui ele colocou a carne aqui, ó. E ela já vai começando a sair lá. Vamos ver aqui. Já colocou aqui, tá vendo? Agora é só ir. Rolando aqui, só ter força no braço. Então, é que essa parte pesada quem faz é o marido, né? Eu fico só olhando, admirando. Aí, aqui já vai rodando, já vai encaixando lá, tá vendo? Aí tem que ir aos poucos, não pode pôr muita pressão, né? Senão corre o risco de estourar lá. Então tem que ir com bastante calma. É uma coisa que fica gostosa e tudo, mas tem que fazer com calma. Assim com essa maquininha anda bem mais rápido, porque antigamente fazia manual, né? Ia colocando com a mão, assim, mas dá muito trabalho. Com a maquininha assim é bem mais rápido de fazer. Aqui não tem tanto segredo. A gente gosta muito de fazer essas coisas. Quanto mais caseiro, melhor, gente. Eu vim no interior, meu esposo sempre foi criado na cidade grande, só que tem muito contato com parente que vive no interior, né? Então aprendeu muita coisa lá também. A gente tenta colocar em prática aqui, não perder os costumes. Aqui tem que ter paciência mesmo, é um processo de paciência. Vai colocando aos poucos, vai empurrando. E daqui a pouquinho eu volto pra mostrar pra vocês como fica, como tá ficando, tá bom? Olha aí, já fizemos a primeira, né? Olha como que ficou. Já tá ficando bem bonitinho, olha que bacana. Aí aqui no final, ó, a gente amarra com a própria tripa mesmo, dá um nozinho aqui com ela mesmo e pronto. Aí a gente vai continuar fazendo ali, tá? Que eu tô ajudando ele. Daqui a pouco eu mostro pra vocês como que, o tanto que deu. Aqui a gente tá usando 8 quilos ao todo de carne, né? Misturada com tocinho. Aí vamos ver o tanto que vai dar de linguiça, tá ok? Vamos fazer a linguiça, ó. Já tá colocando nos saquinhos, né? Pra separar o tanto que já deu aqui, ó. Aí coloca as porções, né? Que aí quando for fazer, fica assim, já fica o tanto certo.
tem que fazer. Aí aqui também tem mais, ó. Tá aqui amarrando pra colocar mais o saquinho lá. Deu bastante linguiça. Linguiça caseira, né? Tudo de bom. Já faz o tempero da gente. Aqui a gente não tem um pouco de resistência com aquela pimenta do reino, não faz muito bem. Aí a gente faz o tempero caseiro mesmo, que aí não corre risco, né? Aí deu isso aqui e aquela lá que eu mostrei pra vocês. É, agora eu vou mostrar pra vocês o frango com piqui e mandioca, tá bom? Vamos lá? Mostrei pra vocês lá a linguiça, né? Agora eu vou aqui pro franguinho caipira com piqui e mandioca. Aqui eu já cozinhei a galinha, né? Como eu já mostrei pra vocês como eu faço lá no outro vídeo do frango caipira, eu já cozinhei, já tá quase, já tá bem macia. Eu vou colocar a mandioca agora. Esse é o jeito que eu faço, tá? Já pus um arrozinho aqui pra ir torrando. O piqui, custa cozinhar a parte, tá? Tá cozinhando aqui já. Porque como tem espinho, eu tenho medo de cozinhar na pressão lá junto com o frango e soltar o espinho, né? Aí então, pra evitar, pra não ter problema nenhum, eu cozinho separado. Aí eu vou colocar a mandioca aqui, ó. Já cozinhei o frango. Quando você vê que o frango tá bem macio, já tá quase cozido, aí põe a mandioca. A mandioca cozinha rapidinho, se ela tiver bem chutinha, né? Aí aqui eu vou colocar a mandioca aqui pra cozinhar. Aí a mandioca é a quantidade que vocês quiserem. Aqui como a gente gosta muito de mandioca, a gente coloca coisa. Aí eu tô colocando os tamanhos maiores aqui, porque ela vai desmanchar. Mas aí você pica do seu jeito, o tanto que você quiser, né? Não tem quantidade certa de colocar não, tá bom? Aí eu vou colocar, vou tampar e vou levar pra cozinhar. E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês. Só como tá, ó, nossa mandioca já cozinhou, né? Agora eu vou colocar, despejando numa panela maior, pra poder colocar o piqui junto, tá? Aí eu vou despejar na panela, aí levar pra cozinhar mais um pouco junto com o piqui. Olha só, já virei aqui na panela, panelinha de barro, agora é esperar ferver. Eu já coloquei o piqui, aquele piqui que nós cozinhamos separado, já coloquei aqui, a mandioca também tá aqui. É deixar ferver agora, porque aí o caldo vai engrossar um pouquinho mais, né? Vocês podem ver que a galinha tá bem gordurosa, eu fritei ela na própria gordura, despejei a gordura lá na vasilhinha. E mesmo assim ainda tem bastante gordura ainda, tá vendo? Olha só, ela tá bem gordurosa. A galinha tá mais velha, né? Tá começando a ferver aqui, que a panela de barro demora um pouquinho pra esquentar. Como eu virei nela agora, vai demorar um pouquinho pra esquentar. Aí agora é só deixar ferver. O piqui também já tá bem macio. A mandioca já cozinhou bem, então agora é só ferver mesmo pra engrossar o caldo, tá bom? Olha só, já tirei a panela do fogo, ó. Continua fervendo ainda, ficou assim, ó, nosso piqui. O frango com piqui, ó. Já engrossou bem o caldo, olha só que delícia. Agora quem quiser só jogar um cheirinho verde em cima aí, ó. E tá no jeito. Aqui tem um pouquinho de arroz aqui também. Arrozinho. Um feijãozinho ali, já finalizando. E aqui uma pimentinha. Pimentinha caseira, saladinha pra acompanhar. Bom, espero que vocês tenham gostado. Olha aí, ó. Comida simplesinha, mas bem gostosa, feita com muito amor e carinho. Agora é minha vez de provar, né? Vamos ver se tá bom. Olha só. Pimentinha caseira também, que eu fiz aqui, ó. Essa é terrível. Daqui a pouco tem a sobremesa. O que que é, será, hein? Agora para finalizar aqui, ó, nossa sobremesa, aquele docinho de leite que vocês já viram aí no canal, né, no cantinho. Quem ainda não viu, corre lá para ver a receita do doce de leite bem cremoso, né, bem estilo de mineiro mesmo. E um queijinho aqui para acompanhar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do nosso tempinho de hoje, tá bom? Desde já o meu grande abraço, muito obrigado a você que tá chegando. Você que ainda não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho para receber as notificações, tá bom? Se gostou do conteúdo, deixa aí um joinha para mim e fique à vontade, tá bom? Deixa aí nos comentários também o que vocês acharam dos vídeos, tá ok? Esse foi mais um vídeo que eu trouxe para vocês hoje. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau!